O inimigo tentou lhe deixar desconfortável, trazendo uma situação constrangedora. Mas sabe o que ele não percebeu? Que situações que te levam ao desconforto também te levam ao crescimento. Que quando algo não sai do jeito que você planejou, você é obrigado a buscar uma maneira melhor de fazer aquilo que precisa ser feito. E isso te faz crescer neste lugar. Deus manda dizer assim para você: ei, quando ele está dentro do projeto, até aquilo que vem de forma contrária tem que passar a colaborar. Deus trouxe você até aqui para dizer: não desista. O inimigo está tentando sim lhe colocar em situações desconfortáveis, tentando sim complicar a sua vida mais do que o necessário. Porém, Deus manda dizer que em tudo ele é contigo e te fará vencer cada desafio. Quem investiu contra você perdeu tempo. Quem levantou contra ti também tombará. Deus manda dizer: fica firme, sou contigo e vou te ajudar. Você crê? Confirma aí com teu amigo.